Olá, bom dia, seja muito bem-vindo a mais um estudo aqui no seu canal Maria Belezuda. Eu espero que você esteja bem, espero que vocês estejam gostando aí a nossa sessão, a nossa sequência de estudos que tem acontecido todas as manhãs aqui mesmo, neste mesmo horário. São devocionais, na verdade, para que a gente tenha, adquira o hábito da leitura da palavra, para que a gente adquira o hábito aí da reflexão sobre a nossa própria vida, sobre o que nós esperamos para o futuro, para que nós nos preparemos para o grande dia que está chegando, que está muito próximo, que é a volta de Jesus. E por isso eu tenho me dedicado bastante a esses estudos. Não é de hoje, já faz um certo tempo que tenho me dedicado, que Deus tem me cobrado que eu fizesse isso, e agora, enfim, eu me sinto mais pronta, mais preparada para colocar isso em prática. E eu espero, em nome de Jesus, que esteja sendo muito edificante para a tua vida e para a tua família também. O nosso estudo de hoje, ele se encontra no livro de 1 Timóteo 4, do 12 ao 16. O que está acontecendo aqui? Qual é o contexto do que está acontecendo aqui? Bom, aqui são orientações que Paulo está dando a Timóteo, que era um jovem pastor. Ele era muito jovenzinho naquela época, e Paulo estava dando algumas orientações a ele sobre como proceder, o que fazer e o que não fazer. E o que nós vamos ler aqui é uma pequena parte, um pequeno trecho dessas orientações. Então, Paulo está dizendo o seguinte para Timóteo, por meio de uma carta: não deixe que ninguém o despreze por você ser jovem, mas para os que creem, seja um exemplo na maneira de falar, na maneira de agir, no amor, na fé e na pureza. Enquanto você espera a minha chegada, dedique-se à leitura em público das Escrituras Sagradas, à pregação do Evangelho e ao ensino cristão. Não se descuide do dom que você tem, que Deus lhe deu quando os profetas da igreja falaram e o grupo de presbíteros pôs a mão sobre a sua cabeça para dedicá-lo ao serviço do Senhor. Pratique essas coisas e se dedique a elas, a fim de que o seu progresso seja visto por todos. Cuide de você mesmo, tenha cuidado com o que ensina. Continue fazendo isso, pois assim você salvará tanto a você mesmo quanto aos que escutam. Bom, essa foi uma pequena parte das orientações que Paulo escreveu a Timóteo. Nós vamos ler agora o estudo, que tem como tema Primeiras Coisas Primeiro. É até eu achei interessante, porque eu tenho o costume de falar isso. Primeiro as primeiras coisas, depois o resto. Ou seja, dê atenção às suas prioridades. Dê importância a elas, às suas prioridades. E vem bem a calhar com o que nós vamos estudar hoje aqui. Vamos ao texto, então, do nosso devocional. Quando você viaja de avião, aquela velha história, né, de colocar a máscara em você primeiro. Quando você viaja de avião, antes do voo decolar, um comissário apresenta as instruções de segurança e explica o que fazer caso haja perda de pressão na cabine. Os passageiros são informados de que máscaras de oxigênio cairão do compartimento acima e que devem colocá-las em si mesmo antes de ajudar os outros. E por que isso? Porque antes de poder ajudar os outros, você precisa estar fisicamente alerta, você precisa estar bem para poder ajudar o outro. Ao escrever a Timóteo, Paulo enfatizou a importância de manter a sua própria saúde espiritual antes de ajudar e servir os outros. Meio óbvio, né? Relembrou a Timóteo de suas muitas responsabilidades como pastor. Havia ensinamentos falsos com os quais lidar e doutrinas erradas para corrigir. Mas, para desempenhar bem seus deveres, o mais importante era ter cuidado de si mesmo e da doutrina. Persevera nestas coisas, disse Paulo. Ele precisava primeiro cuidar do seu relacionamento com o Senhor antes que pudesse atender os outros. O que Paulo disse a Timóteo também se aplica a nós. Cada dia encontramos pessoas que não conhecem o Senhor. Quando acumulamos o nosso oxigênio espiritual, primeiro investindo nosso tempo para a palavra de Deus,
oração e capacitação do Espírito Santo, mantemos o nosso relacionamento com o Senhor. Então, estaremos espiritualmente alertas para ajudar os outros. Olha que interessante. Senhor, queremos nos fortalecer em Tua palavra antes de sairmos para ser a Tua luz para o mundo. A vida de um cristão é a janela através da qual os outros podem ver Jesus. Nós somos essa janela. É através de nós que as pessoas vão ver Jesus. Pregue. Se precisar, fale. Ou seja, as palavras, elas são dispensáveis. O principal é o teu testemunho. Essa dedicação que o próprio Paulo orientou que Timóteo tivesse quando ele fala ser um exemplo. Seja um exemplo na maneira de falar, na maneira de agir, no amor, na fé e na pureza. Tendo exemplo, nós poderemos ser essa janela onde as pessoas virão a Cristo, virão a Deus. E por que nós devemos nos preparar primeiro antes de falar a outras pessoas? Ora, é muito fácil, é muito simples de entender. Você não pode simplesmente falar sobre um assunto que você não domina. É por isso que hoje em dia nós temos tantos ensinamentos errados. A pessoa que não se aprofunda em conhecimento, não sabe do que está falando, ela corre um sério risco de falar bobagem, de ensinar coisas erradas. E aí a pessoa que está ouvindo, ela se torna uma verdadeira folha seca, indo em direção para onde o vento está levando, independente se essa direção é certa ou não. As pessoas são como esponjinhas, elas vão absorver aquilo que elas entenderem, aquilo que você falar para ela, né? A palavra de Deus em Marcos 16:15 diz o seguinte: ide e pregai a toda criatura. E quando Deus diz isso, quando Jesus diz isso, ele não está dizendo para esta pessoa ou para aquela, ele está dando uma ordem geral, é para todos. E todos nós temos essa responsabilidade. Então, ou você pregue, se precisar, fale, ou seja, dê o seu testemunho, ou se você for falar, você precisa ter um mínimo de entendimento daquilo que você está falando, para você não estar ensinando coisas erradas, como nós temos hoje em dia tantos estudos estapafúrdios, tantos ensinamentos bizarros de coisas que não tem nada a ver com essa palavra aqui, coisas que são completamente antibíblicas até. Então precisamos nos preparar um pouco antes de falar, precisamos ter pelo menos uma base bíblica dentro daquilo que estamos falando. O estudo hoje quer dizer exatamente isso, primeiro as primeiras coisas. Devemos nos dedicar ao estudo da palavra, devemos orar, devemos pedir a ajuda de Deus, porque não é fácil entender essa palavra aqui. Não é fácil, ela não é uma palavra simples. Ela é simples, porém ela não é fácil de um entendimento muito óbvio. Então você precisa se dedicar, entender, para você poder falar para outras pessoas. O importante, o mais importante de tudo isso é a gente dar um jeito de falar para outras pessoas, ou pelo menos testemunhar com a sua própria vida, porque isso daí já é muito importante. Também não adiantaria nada você pregar as pessoas, falar da Bíblia, ensinar e você não viver, e você não ter testemunho, sua vida ser totalmente o oposto daquilo que você está falando. Certo, meus irmãos, meus amigos, meus queridos, que me acompanham aqui no canal Maria Belezuda. Nosso estudo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha entendido primeiro as primeiras coisas. As primeiras coisas são a preparação para que você possa, então, ir e falar, diz ali Paulo, a Timóteo, ensinar a palavra de Deus com muita responsabilidade. Eu espero muito que vocês tenham gostado do estudo de hoje e que tenham se sentido motivados a continuar, que tenham se sentido motivados a aprofundar esse conhecimento. Afinal de contas, conhecer a Bíblia, conhecer Jesus é um privilégio muito grande e é de suma importância para a vida de todas as pessoas, de qualquer pessoa. Claro que eu estou falando para mim também. Isso tem sido um exercício diário, a leitura, a meditação em cima da palavra de Deus. Por que eu comecei falando isso lá no início do meu vídeo? É porque Deus tem me incomodado. Eu não sou crente nova, eu sou crente bem velha.
sou crente experiente. E eu precisava botar em prática essas coisas que Deus tem me cobrado. Este aqui é literalmente o meu canal, é a minha ferramenta. É por onde eu falo às pessoas, então eu tive que colocar isso em prática aqui. Mas antes disso, envolveu muito estudo, muitas horas de leitura, muita meditação na palavra de Deus, para a gente poder ter pelo menos um mínimo de conteúdo para poder passar para as pessoas de maneira que não dê um significado dúbio, mas que seja objetiva e clara. Quero propor a você que coloque, que deixe seu pedido de oração aqui abaixo para que nós possamos trazer no próximo estudo. Agora nós vamos orar ao Senhor e pedir: Senhor Deus e Pai, nós queremos te pedir perdão, Senhor, pela negligência de muitas vezes não estudar a tua palavra. Vem a preguiça, vem o desânimo, vem o cansaço, Senhor, vem tudo, Pai, para nos impedir, Deus, de ler a tua palavra, de orar ao Senhor. Nos perdoa, Senhor, por isso, porque muitas vezes nos deixamos vencer. Mas, Senhor, nós queremos te pedir, em nome de Jesus, que o Senhor nos dê ânimo, que o Senhor nos dê objetivo, Senhor, para que nós possamos, ó Deus, insistir e crescer, Senhor, em conhecimento da Tua Palavra, Pai, para que nós possamos, primeiramente, viver a Tua Palavra, testemunhar a Tua Palavra e, quando for preciso que fale, Senhor, que nós possamos falar com entendimento e conhecimento, Senhor. Em nome de Jesus, nós te pedimos perdão e te pedimos que abençoe, Senhor, o nosso dia, a nossa família, os nossos amigos, e que seja um dia muito abençoado e produtivo na vida de todos nós. Em nome de Jesus, abençoa, Senhor, esta pessoa que está ouvindo, que está participando deste momento de oração e de estudo da Tua Palavra, Pai. Abençoe a vida dela, abençoe a família dela, Senhor, supre suas necessidades e fala, Senhor, ao coração dessa pessoa, para que ela saiba, que ela é amada por Ti, ó Deus. Em nome de Jesus te pedimos e te agradecemos. Amém. Amém. Que você tenha um excelente dia na presença do Senhor. Eu vou indo nessa. Espero você no próximo estudo, amanhã, nesse mesmo horário, aqui no seu canal Maria Belezuda. Fiquem com Deus e até o próximo estudo. Tchau!